E aí, galera, beleza? Tamo de volta aqui no Ark, na nossa série Mods. Fala, Junho. Fala galera, beleza? Beleza, galera. Hoje o episódio é importante, hein? Vamos terminar a nossa Pode missão, ser Junho. importante nisso, hein? Hoje vamos terminar. Vamos ver se a gente pega o Lunar Fang nesse vídeo ainda. Será que a gente pega nesse vídeo? Acho que não, hein? Porque a gente vai ter que Cara, domar eu o acho que bichão não. ainda e depois ir lá. Pegar carne dourada, né, Pedro? É, eu tenho no meu dragão, eu acho, gente. Mas eu tô vendo Do. aqui, você tá tudo bonitinho aqui, tá ligado? Olha só, galera. A gente tem os troféus aqui, ó. Tem dragão, trophy. Tem três, né? Tu pegou a mais, né? Ficou batendo bicho pra aí. Peguei. Ó, tem Mega Pteco, né? Que a gente pegou. Então, olha quanto de Drake tem que o Juninho pegou, galera. Que loucura. Uma porrada. Vamos ver aqui. Consumível. Meat. Falta só carne dourada. Vou lá pegar um dragão. Vamos lá. Pegar um dragão. Acho que tá no meu dragão. Acho que se não estragou, velho. Deixa eu ver. Vamos ver aqui, galera. Se tem. Se tá aqui. Tá aqui, ó. Vou pegar essas 10 aqui. Vou pegar 20. Vai que. Quer fazer outra comida? Deixa eu Vem, jogar aqui bota aí, dentro. Pedrão. Vamos lá. Ó, Consume. Meat. Eita, Nossa! boss tribute. Faz aí, vamos fazer. Dois. Olha. A cela também já tá no meu dragão, gente, que eu fiz. Já tem bicho. Já achei os macacos no mapa. Tem nos dois gelos. Chão, hein? Já é, tava andando por aí já. Esperando chegar e tal. O Juninho chegou aí, tava raidado na rua, comendo churrasco. Vamos pegar aqui. Da hora, hein, Juninho? Tava ali, né? Vamos pegar. É? Vamos levar ele. Pegou as duas? Peguei. Vambora. Beleza. Só bota. A teoria é a gente derrubar o macacão, né? De boa. Tem flash no meu dragão, gente. Tem arco de boa também. É a gente derrubar o macacão, galera, e botar o boss tribute dentro, né? Sim. Tem arco, carbo não. Composto. Composto, isso. Pega um pouco de flash aqui dentro. Aqui no. Olha as celas aqui, galera. Ó. Mega Pteco Shadow. É de metal? É. Flecha de metal. É. Poison. Ah, metal, isso aí. Tem uma porrada. Tem essa também, Photon Rifle aqui. Peguei 150. 150? Eu tô com 190. Acho que isso é suficiente, sim. Que coisa. Ah, já Tá. tem sedativo aqui, vai que precisa. Não vou ficar com a parada na mão, vai que eu morro aí, né? Perco o pós-tribute, aí lascou. Monta no bichão aí, Juninho. Vamos embora, hein? Vamos embora que o mapa tá lagando. Olha aí, galera. Chama o macacão aqui, ó. Esse aqui é o macacão do Juninho, né? Que é o pretão. Ele vai ficar com o pretão. Tem um branco lá. Tem outro preto por aí, mas não sei onde tá, não, velho. Tem esse aqui também. Eu acho que outro preto, eu acho que ele é mais alto, véio. Não sei, véio. Mas ele sumiu. Ó, Tá de boa. 515, pô. Tá bom, né? Tá bom, tá bom. Oxe. E agora, Juninho? O que que a gente faz, velho? Já quer pegar? Ah, é assim? É, ele é muito rápido, cara. Nossa senhora. A gente pode chegar perto Eu que acho ele já tá que. rodando. Se Não liga. quero tua fêmea, não, doidão. Olha só. Ataque soviético. Tá que subir aqui. Bicho insano, galera. E dá dano. 2500, pô. Acho que a gente não aguenta a porrada dele assim, não. A gente morre. Rápido. E as packs? Eu tenho jetpack aqui, hein. Deixa Eu eu ver se tá tenho aqui meu jetpack. jetpack. Meu tá aqui. Meu jet. Meu pack. Meu jetpack. Jetpack. Aí, vou dar um tiro nele, pra ver. Será que ele cai rápido, velho? Ah, aqui o Como cara é assim? ninja. 59 de dano? 60. Ué, tá dando pouco dano, não? Esse saco. Oxi, já quer acertar nós? Será que acerta a gente daqui, gente? Não, homem, relaxa. Opa! Caiu. Opa, Pegou mais não, né, não atirei Pedro? não. Eu parei. Pegou mais não. Pega lá, pega lá. Ih, cara, ele tá aqui na minha Ah, mão. tá contigo, tá contigo. Tá no dragão. Ai, pega. Nossa, foi rapidinho, velho. Top. Vou pegar aqui. Pegar lá. Ah, Peguei. poxa, só. Ai, pega. Que foi? Calma. Ele não é quase. Saiu do inventário. Ele não é quase assim, não. É por causa do jetpack, né? Botei. Eita, já foi. Aê. Caralho, mano. 7-7-2. Vamos pegar a cela. Pega lá. Deixa eu pegar. Pega aqui no Superman. Da hora. Gostei, gente. E o Macacão status tá da hora. dele, Pedro? Deixa, vamos ver o status. 560 mil de vida já, velho. Já nem é pelão, hein? Gostei, velho. Vamos dar um toque na estamina pra ver como é que fica. 17. 17 mil, tá bom. Pezinho legal, dá pra ficar com bastante item andando nele. 670 Speed? de milha. Sei não, Speed? hein? Será? Tem que testar. Onde Vambora. tá o próximo, Pedrão? O próximo tá. Ele tava lá do outro lado. Ah, o outro que eu tinha visto tava ali. Do lado dali. Só que sumiu, mas vamos ver se o meu tá lá, o branquinho. Às vezes tem outro aqui em cima, spawna bastante também. Vamos ver. Eu tava pro lado de cá, assim. Quero pro lado de cá. Tinha um aqui, mas era level meio baixo. E tinha um bem aqui, era 500. Era 500 alguma coisa. O outro teu era 575, eu acho. 515. É, A não, outra? não, esse aqui é. O outro era 575. Ah. Esse é 515. Cadê o. Tava por aqui, velho. Nessa parte aqui. Só que ele Ô, chega. tigre.
Ele fica raidando por aí, né? 180. Não fica parado. Ah, esse bicho raida demais. Quero nem saber. Olha aí, galera. Chama outro bichão, ó. Tá bem ali, ó. Subi aqui pro Juninho me ver. Olha lá, ele tá andando. Deve ter caído lá de cima. Aqui, ó. 545, ó. Top 545. Demais. Ó a bundinha. Eita, é, galera. Só tá eu. 2,6. Ah, é, velho. Dá dano pra galera aí. Posei aqui já. Eu vou se acertar daqui. Vamos já passar na frente da flecha. Já tem? Já tá, não, muito longe. Ah, voando os bichos tudo. Deixa eu pegar meu jetpack pra descer. Eita, daqui. Bugou um corpo aqui. Nossa. A maioria dos corpos que ele mata buga, né? Esse cara é um bugador completo. É raidante ele. Pela ele. Puxa o arco todo, hein, Pedro? Tô puxando. Esse arco, nossa, é bom pra caramba, galera. Por isso que ele tá caindo rápido. Tá paradão, ó. Não tá ruim de domar, não. Tá fácil pra caralho. Né? Oxe. Ih, rapaz. Ó, acertei uma final. Já tava voando a flecha. Ah, já. Mas relaxa, relaxa. Deixa cá. Arma não. Vai ser bem pouquinho. O boss tribute vem na hora, o bagulho. Então não perde efetividade, tá ligado? Vou botar aqui nele aqui. Come aí, maluco. Eita, colisão. Eita! O que foi? Deu até um... Ele faz um movimentinho? É. O branco é da hora também, tá? Macacão branco. Negão albino. Eita, agora tem que ir pro meu, né? Um pouquinho... É, vamos lá, rapidinho. Peraí. Um pouquinho de... Peraí. Deixa eu tirar esse treco daqui. Eu tiro o peitoral também, galera, quando eu tiro coisa. Ah, Juninho, botei uma... Enquanto tu não entrava, matei um Dragon God. Dupliquei meu peitoral, mas veio tu nada, hein? Olha aqui. 2792, velho. De defesa. E olha a luva. Sim, hein? Aham. Uhum. Tá vindo muito top, velho, as paradas. Naquele dia... Eu tenho um elmo de 299 e uma bota 324. 320? Tem que pegar umas pra gente duplicar, vai vir de 1000. Rapidinho. Deixa... Pô, como é que a gente vai levar esse bicho lá do outro lado, velho? Eu vou ter que andando aqui por baixo. Vai voando, pega lá. Subir. Sai, maluco. Oxe, olha o dano dele, velho. Sem nem fazer nada direito. Beleza, galera. Olha o bichão lá em cima, os dois lá que a gente botou ali, ó. Trouxemos até ele chamando. Botamos o dragão ali, ó. Na gaiola, bonitinho. E o dia tá bonito, ó, gente. Caralho. Oh, um bom dia pra andar de macacão, galera. Vamos lá. Vamos andar no macacão. Olha o bonequinho correndo. Chega, vai todo sererepe, galera. Pega na mão do macaco, monta. Monta na barriga. Aí, ó. Peguei no... Dei um pulinho no braço dele. Foi. Ah, essa águia que tu falou que tá tomada? É. Oxe, quem foi que tomou essa águia? Deve ser do... O Alan, sei lá, mano, que é doido. Sai tomando os bichos tudo pelo meio do caminho, galera. Ah, tem... e o Peter do Alan tá lá na... na nossa oficina, galera. Eita! 20 mil? 20 mil? Como assim? Dá mais dano à pedra? Ah, agora vai acertar mais não, peraí. Aí pegou, 20 mil de novo. Nossa, dá 20 mil a pedrada, galera, olha. Mas por que? Ah, uma coisa que eu sempre reclamava, galera, do macacão, era isso aqui, ó. A gente pisava em cima da pedra e ele quebrava tudo, se dava um lag do caramba, galera, na moral. É muito horrível. Isso aí era uma coisa muito errada que tinha nesse macaco. Como é, gente? Vai bater na parede. Eita, deu dano, Juninho. Não deu? É o sangue? Deu não. Deixa eu ver. Não. Deu não. Não tá, mas tá batendo, tá dando não. Mata o mamute. Deixa eu ver. Oxe, agora você tá. Puta merda. Eita. Ai! Caraca, passou na minha orelha, velho. Se dá nesse pequenininho aqui. Passa direto. Passa por cima. Eita, vai bater lá na zaga, ó. Calma aí, eu vou dar um pulo e tacar pra ver se vai, como é que vai. E, ah não, pulando ele roda. Ah tá, verdade. Deixa eu ver quanto dá a rodada, pera aí. Quanto de dano dá. A pedrada, dá 20, a rodada dá 5. Pô, a pedrada é muito mais forte, hein, gente. Caraca, velho, é raida. Pô, a pedrada mesmo dando no dragão, né? Com 3 mil de melee. E ele tem só 700. Agora? Vamos pra ele, galera. Não fica nervoso com o negócio lá em cima piscando verde, não. Eu sei que vocês ficam. Pô, o bicho. Vamos matar o pulão dele. Cadê? Tá da hora mesmo, hein? Oh. Deixa eu tirar o Rudy aqui pra gente dar uma matada aqui. Deixa eu vamos pular nas árvores. Deixa eu dar uma pedrada nesse Rex aqui. Toma. Porra, o Lobão me. O Lobão me flicou, velho. Mordendo aqui na bunda, tá ligado? Ó, ó, ó. Agora vai. Vai, Pedrão. Vai pra frente. Vai. Boliche, é boliche? Eita, pô. Nossa. LOL. Nossa, uma caca divertida pra garagem. Então, como quase no Red Hood, né? Eita. Nossa. Raidante. Ó. Nossa senhora. Bugou o corpo, nossa. Buga tudo o corpo, né? Toma. Farma aí, Pedro. Rápido. Pra farmar, senhor? A área do bagulho.
Cê é louco, cara. E quebra árvore pra caramba, tu falou, né? Ó. Caraca, só encostar. Olha. É pra nada travar ele, tá vendo? Igual o Rex fica travando tudo. Ó. Pô, não pode dar pulo com ele não, Pedro. Ele vai muito longe, cadê? Oxi. Caraca, é mesmo. Tu vem correndo e descendo a parada e pula e vai embora. Ele fica tomando dano. Ele perde dano. Mas tu vê que a gravidade dele é diferenciada? Ele cai mais rápido, né? Não é? Não parece? Ó a rodada. Eita, olha. Vamos distribuir um melee aqui, gente. Vamos botar um pontinho pra ver? Deixa eu ver, vou botar uma vida no meu aqui. Nossa, vou botar 1 milhão, gente. Tu dá um clique, vai mais de 50 mil. Olha. 1 milhão. Pronto, 1 milhão. Botar uma estamina. 20. É. O oxigênio dele é fodido, hein, gente. Cuidado, esse bicho morre afogado. Não, mas a gente não vai nadar com esse bicho, não. Eu sei, mas vai que ele cai na água, hein. Vou botar um mojo feed um pouquinho, que tá foda. Vai botar quanto? Acho que eu botar 121. É 121 ficou. Eu botei 120. Só pra ver como é que fica, deixa eu ver. Acho que tá bom, é só ter paciência, né? Não é que eu botar mais milho nele do que esse aqui. Quer fazer um macacão de. É porque ele é bruto, né, cara? Não é pra ficar correndo. É pra raidar mesmo, né? Ah, caralho, raidou tudo. Sai. Toma. Deixa eu botar aqui. Vou tascar o dedo no melee, gente. Agora. 1 milhão de vida. 1 milhão 480. Tá ligado? 20 mil de estamina, 5 mil de peso, 700 de melee. E 120 de peso. Vou chapar melee aqui. 1200 de melee. É, 1296 também. Deixa eu ver quanto tá a pedrada agora, peraí. Ó. 20 mil. Ué, é padrão. Acho que é padrão 20 mil. Deixa eu ver a porrada normal. 10 mil já. Já aumentou 5 mil, hein? Oh. Vem a girada, girada. Foi a girada que eu dei. Dá aí, dá tu pra ver. Ó, 10 mil. É mesmo dano, a girada e a mãozada. Só que a mãozada tem que chegar bem pertinho pra acertar, né? Sim. Eita, lagou aqui hard. Toma. Sabe o que seria legal, gente? Esse bicho pegar os bichos na mão e tacar longe, seria maneiro, hein? Seria, ele é brutão, né? Tá ligado? Pegar na mão, tá ligado. Seria. Pega no braço e vupo, joga longe, mano. Tá ligado? Tamo upando ele hard, hein? Vamos aí. Ih, já podemos pegar o nosso Lunar Fang, ih, né? Ih, Lobão Alpha. Agora que eu tô lembrando. Ih, vamos raidar, vamos upar pra caramba. Vamos raidar. Ih, Lobão de fogo, ó. Sai fora. Ó, bicho piruleta. Rada. Caralho, vai dando. Se lascou, mano. Que tem pra ninguém não, parceiro. É, tá no ar, ó. Caraca. Caraca, ataque soviético giratório, galera, agora. Cê é louco. Olha só, vem correndo, ó. Pula aí. Ele dá uma arranjada maneira pra galera. Toma. Tá um bichinho divertido pra brincar, cara. Muito maneiro ele. Gostei. E ele anda da hora. Você bota pro lado, ele anda que nem gente. Você bota, aperta assim pro lado, pro outro, ele vai. De boa. Gostei demais do macacão. O macacão é like. Deixa eu vir pra cá. Aqui tá muita nevasca, gente. São 9 da manhã e tá essa escuridão toda. Tá com soviético nele. Quase que eu ia embora, hein? Tu ia embora? Eu ia pular pra lá. Vou pular aqui, ó. Sai dele aqui rapidinho. Pronto. Ele é bom que tu fica certinho nas costas dele quando tu pula dele. Da hora. Vamos encaminhando aqui um pedacinho pro lado do bioma? Bora. Que é bonito aqui. Deixa eu tirar aqui um pouco o rude. Olha como ele anda. Matar esse bicho na girada buga tudo. É. Mas eu gostei de imagem, é da hora pra caralho. Eu gostei, mas tipo, caraca, dá muito lag. Os gráficos, né? As texturas bugam tudo, né? A textura do bicho, isso. É. Olha só, galera, a visão, cara. Eita, que visão. Tá decente, é bonita. Ainda não tá terminado o bioma, galera, como a gente falou pra vocês, ó. Vou tentar mostrar aqui um pedacinho, ó. Tá tudo preto, tá vendo? Algumas partes, ó. Olha o raizão descendo ali, caralho. Aqui, tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui é mal feito, ó. Isso é sombra mal feita, ó. Tá vendo? Tá tudo ainda pra terminar ainda. Né, gente? Tipo, ele fez o chão, mas não terminou. Tipo, ele botou fez a coloração, tá ligado? É, não fez a iluminação do bioma ainda. Ele tem um monte de coisa pra terminar ainda, galera. Tem um monte de coisa pra terminar. Não tá terminado ainda, tá vendo? Tá tudo preto o chão, ó. Tipo, isso aqui vai ser uma prévia, tá ligado, galera? Isso. Tá. Aqui, ó. Aqui também tá estranha a textura, tá vendo? Recortado aqui, ó. Esquisito, né? Mal acabado, né? Mal acabado. É só isso. Falta retocar, né? É. Lapidar, né? Como é que diz isso? Como já dizia o velho Robira. Lapidação, processo de lapidação. Olá. Mas esse aí, né, Junho? Deixa eu ficar aqui assim, ó. Vou baixar aqui nele aqui, ó. A galera vai conversar com o macacão agora, quer ver? Olha aqui. Parece que eu sou macaco, ó. Abaixa nas costas dele pra tu ver, gente.
Mas é isso aí, galera. Esse vídeo vai ficando por aqui, né, gente? Esse foi o vídeo da gente domando o nosso Mega Ptecos e completando a missão do Lunafang. Ó que da hora, macacão, galera. Gostei demais de brincar com ele. Quero upar ele no máximo depois. No próximo vídeo, talvez ele já esteja no level máximo, galera. Pra gente ver o verdadeiro potencial do bichão, né, gente? Sim. E também, no começo do próximo vídeo, a gente não vai, tipo assim... Não pegamos nesse vídeo, mas a gente já vai começar o próximo vídeo já pegando a recompensa da missão, né, gente? Sim, sim. Então, dá um tchau pra galera, gente. É isso aí, galera. Agora o negócio vai ficar doido, hein? Doma no Megaptex agora. Tamo ficando da hora. Eu queria do Dorrex também, gente. Porque a gente tem dragão, temos Megaptex, Broodmother, mas não temos Dodorex, galera. Dodorex, sim, sim. Ninguém sabe se desbugou, né, Pedro? Eu não sei como é que doma. Também não sei como é que doma ele, sei lá. Mas é isso aí, gente. É isso aí, galera. E aí, galera, o vídeo top. É vídeo top pra caralho. Esse vídeo vai ficando por aqui, galera. Então, se você gostou, like e favorito sempre. Valeu, falou e até a próxima. E espero pelo próximo vídeo que nós vamos dar uma volta no Lunafang. E eu queria dar mal ao gigante, só que parece que o gigante também tá bugado, né, Junho? Eu acho. É. Não sei, vamos ver como é que vai estar no próximo vídeo. Teve atualização do Anunnaki hoje, galera, 3 vezes. Então, tem corrigindo muita coisa e tem muita coisa com problema. Mas tá ficando show, sim. E a gente tá completando as nossas missões direitinho. E é isso aí. Valeu, falou e até a próxima. Fui. Valeu!